A primeira rodada da Copa dos Clássicos já passou e as primeiras movimentações nos grupos aconteceram. Agora, na segunda rodada, os times terão um novo desafio. O Galo de Aço faz sua estreia no gigante Albertão e convida a sua torcida para lotar o confronto contra o atual campeão alagoano, o Azulão. Nesse sábado, às 16 horas, você vai assistir ao vivo a partida entre River e CSA, na segunda rodada da Copa do Nordeste de 2020.